Fala, fiotes! Eu sou o Galil e você está no Gamer Liu Games. Seja muito bem-vindo e obrigado por ver. Já se acomoda que God of War Ragnarok está novamente no canal para abrilhantar o nosso espacinho. Os vídeos nem sempre estão indo muito bem como eu esperava, mas é compreensível, né? É um game que é para se jogar e não assistir. Ainda assim, eu agradeço muito quem tem aparecido nas lives, nos conteúdos de dicas. Tá sendo muito bom para mim produzir isso, tá? Mesmo que sem retorno agora, mas espero que lá na frente sim. Bom, chega de enrolação e deixa eu falar o que eu vou abordar aqui hoje. Eu vejo vários comentários de vocês, né, perguntando aí sobre como chegar na cratera. Pra quem não tá ligado, a cratera é uma região, né, que existe em Vanaheim, o reino dos Vanir. E de início, quando você chega nesse reino, a cratera não vai estar liberada pra você, tá? Existe um momento específico pra poder chegar nela e é sobre isso que eu vou falar. Esse lugar é basicamente o local com mais coisas pra se fazer e melhorar seus equipamentos no jogo inteiro. Existem muitas coisas mesmo, que variam desde derrotar dragões diversos a uma porrada de quests secundárias. Bom, pra chegar aqui é bem simples, tá? Mas só peço pra você que antes deixe aquele like desossador e se fizer sentido também pra você, né? Ajude compartilhando esse vídeo com os amigos, né? Que você acredita que possa gostar do game. Tem um colega, algum amigo, né? Jogando aí o God of War Ragnarok? Manda pra ele, cara, e você vai estar ajudando o canal, o seu amigo e todo mundo fica feliz. Avalie a possibilidade também de se tornar um membro ativo do canal Gamer Liu Games pra todo mês com um valor bem pequenino, meu, pagar um cafezinho pro Liu, acredite. Essa sua ajuda é muito necessária para que a gente possa continuar, né, fazendo esse trabalho aqui. Bora lá pro vídeo então? Só vem. Bom, durante o gameplay, fazendo as missões de história, você vai encontrar a missão de nome Criaturas da Profecia. Mas não se preocupe em ficar procurando por essa missão e tal. Mano, é só para conhecimento mesmo que eu tô falando, tá? É só você jogar e você vai chegar exatamente nesse lugar que eu vou falar aqui. Estando bem avançado nessa missão em questão, né, que na verdade é uma sequência de quests, você vai enfrentar um boss brabo de história, que só é possível matar ele com uma arma nova que você vai adquirir. Logo depois disso, você vai resgatar o Freyr, o irmão da Freya, que acabou sendo sequestrado. Quando você fizer isso, tiver resgatado ele e já voltado pro acampamento do cara, uma missão nova de nome O Cheiro da Sobrevivência vai aparecer, onde basicamente você vai seguir Helka, a cachorrinha da Lunda, que encontrou alguma coisa em algum lugar, tá ligado? Você vai seguindo as pegadinhas dela ali até chegar em um lugar onde o barco voador do Freyr vai estar te esperando. Quando você entrar nesse barco, você e o Atreus, um dragão vai acabar te atacando e te derrubando desse barco voador. Você vai cair exatamente na nova região de nome A Cratera. Então eu repito, isso vai acontecer na própria história do jogo, estando bem avançado após o resgate do Freyr, beleza? Antes disso, não adianta procurar pela cratera que você não vai ter como chegar lá, beleza? Eu sei que é um vídeo bem simples, uma dica bem de boa também, mas como eu notei ter gente com essa dúvida, por que não ajudar, não é mesmo? Então agora vocês sabem, para chegar na cratera, o lugar onde tem uma maior quantidade de recursos, tem um monte de armadura, tem um monte de dragão, tem muita coisa. Mano, é desse jeito que eu falei, tá bom? Depois do resgate do Freyr, vai aparecer a missão da cachorrinha, vai seguindo ela, vai entrar no barco voador, o dragão vai te atacar, você vai cair exatamente no lugar onde você tá querendo, tá bom? Lembrando que logo mais eu vou estar postando um vídeo com a localização de todos os dragões, beleza? Dessa região e de outras, porque eu sei que bastante gente também está com essa dúvida para poder upar, né, a armadura do dragão, que também já tá pronto o vídeo. Só que antes de falar da armadura do dragão, eu achei que seria interessante
falar sobre a cratera, sobre a localização dos dragões e aí sim a armadura do dragão. Porque se eu mostrasse ela primeiro, vocês talvez tivessem dúvidas de como chegar na cratera, onde estão os dragões, para pegar os recursos, né, para montar as peças e upar também. Então eu acho que nessa sequência que eu tô fazendo é o mais correto, né? Galera, comentem aí, vocês estão jogando Ragnarok, estão gostando? Eu sei que as dicas que a gente tá trazendo aqui em sua maioria, né, é dica pós-game, depois que vocês jogarem, né, essa é a verdade, eu tô notando, né, que o pessoal tá vindo ver os vídeos depois que jogaram o game e, repito, tá tudo bem, não tem problema nenhum. Eu sei que Ragnarok, assim como eu tive uma experiência genuína, crua e nua, saca? Muito boa, eu quero que vocês também tenham, né? Então tá certo não ver os vídeos agora e tal. Mas tô aqui, cara, tô aqui produzindo, tô aqui esperando vocês. Sempre que tiver um novo conteúdo de Assassins, né, que é o foco do nosso canal, eu vou estar trazendo. É que esse mês é o mês de Ragnarok, não tem como falar de outra coisa, né? Embora nas lives a gente possa até trazer novidades, agora é sexta-feira, tem The Devil in Me, né? Logo mais na outra semana tem Evil West, vamos trazer em lives também, mas o foco é Assassins, e só não estamos trazendo Assassins, eu repito, eu sei que a maioria já sabe, mas eu fico repetindo isso, pessoal, porque eu vejo alguma galera sair do canal, ficar desgostosa com o canal, porque não tem, galera, o que postar de Assassins, tá ligado? Não tem notícia, não tem informação nenhuma, depois que a Ubisoft postou, né, em setembro, sobre os 5 Assassins que eles anunciaram, eles ficaram em silêncio até agora, e repito, eu não vou ficar colocando um monte de linguiça no canal, preenchendo espaço vazio que não seja conteúdo relevante, entendeu? Então agora vamos aproveitar, né? Vamos curtir God of War. É um momento de God of War Ragnarok, mas logo, logo eu prometo pra vocês que nós voltamos com Assassins. Inclusive, eu tenho alguns vídeos de Assassins prontos, mas eu não posto. Por quê? Se eu postar agora, agora que Assassins não é relevância, esses vídeos vão ficar perdidos aqui no canal. Nem notificação, provavelmente, o algoritmo vai te mandar, porque nós estamos cobrindo bastante God of War nesse momento. Então, deixa God of War passar, dá uma acalmada, e aí a gente volta com a avalanche Assassin's Creed, tá? Que eu já tenho pronto aqui alguns vídeos de lore, beleza? E espero que logo no início do ano a gente tenha alguma novidade também em relação aos jogos novos, né? Uma gameplay do Mirage, não sei, enfim. É isso. Desculpa comentar com vocês aqui sobre isso agora, mas é o espaço que eu tenho, né? É o lugar, como o vídeo tem mais alcance, eu prefiro falar aqui do que colocar na aba comunidade, beleza? Galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mais uma vez, obrigado de coração pela atenção e acompanhamento nos conteúdos, tá? Um beijo no coração, até a próxima, valeu!